filmar todo? Ei. Sim. Hã? Sim. Vou pegar a faca e vou botar pra lá, velho. Acho que se vira aí 10 de volta, mais um meio. Tá. Sabe que ela vai voltar aqui. Thank you.
Tá vendo aqui? Eu tô aqui na ponta aqui, ó. Eu tô bem aqui, cara. Bem aí.